Pessoal, seja bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou estar tá mostrando as minhas frangas de granja iniciar a postura. A, essas frangas é mistiça, a galinha de granja com o galo Label Rouge. Alguns dias atrás eu postei um vídeo aqui no canal mostrando elas com seis meses e falei para vocês que assim que elas iniciassem a postura, eu ia estar tá fazendo um vídeo para estar tá mostrando para vocês com quantos meses que elas iriam iniciar a postura. Tem alguns frangos que é mestiço, o galo label rústico, com índio, é um galo muito bonito. Eles puxaram mais com o pai, bem maior do que essas frangas, bem mais comprido. Eu vou estar tá vendo se eu consigo estar tá mostrando eles para vocês. É, para quem não assistiu o vídeo anterior, essas frangas, elas iniciaram a postura agora e por um acaso eu encontrei um ninho delas. E quem tava no ninho era essa aqui pescoço pelado e depois essa outra já entrou no ninho. Eu vou estar tá mostrando para vocês o local aonde elas fez o ninho e o que me surpreendeu pessoal foi a coloração do ovo delas. Elas estão com sete meses e estão bem desenvolvida. Eu criei ela aqui sempre no sistema caipira. Eu nunca forneci ração de crescimento para elas. Para que elas não engordassem tanto. E igual a galinha de granja. Por eles terem um sangue lábio ruge. O desenvolvimento deles é muito é muito rápido. A galinha de granja também ela tem um desenvolvimento muito rápido. Eu tenho que estar tá tendo um controle de ração muito rígido com as minhas galinhas de granja e a galinha Lábio Ruge. Porque se elas engordarem demais, fica ruim para a postura. Eu vou estar tá indo ali mostrar para vocês o pai dessas duas frangas. Vou ver se eu consigo chegar perto dele, porque ele é muito arisco, Tá solto aqui na chácara. Esse é o pai das duas frangas, que eu já tenho mostrado ele aqui em outros vídeos. É um galo muito ativo. Eu soltei ele esses dias, porque ele tá engordando muito. E o galo reprodutor, ele não pode estar tá engordando demais. Vou estar tá deixando ele solto aqui alguns dias na chácara para que ele não venha engordar tanto. Ele é um reprodutor muito bom. Essa é uma das minhas galinhas de granja. Eu já tenho mostrado aí em alguns outros vídeos. Elas é muito difícil para estar tá controlando o peso delas porque ela engorda muito rápido. Essa galinha, ela deve estar tá em torno aí de uns 5 quilos. Eu tenho alguns outros frangos, que eu mostrei no vídeo anterior. Eu vou estar tá tentando mostrar alguns para vocês, que é filho desse galo, com essa galinha de granja. Esse é o galo resultado aqui da minha criação, que é filho da galinha Label Rouge, com um galo índio. Um galo muito bonito. Tem alguns frangos que é filho desse galo. Dois são esses aqui. Eles estão soltos aqui no sistema caipira, fica solto aqui na chácara. Vão ficar bem maior do que essas frangas que é filha do label ruge puro. Esse é filho do galo label ruge com índio, que é esse galo que eu mostrei para vocês agora há pouco. Eu vou estar tá indo ali mostrar para vocês. O ninho dessas frangas E aonde que elas vieram tá fazendo o ninho Um lugar muito difícil para estar tá encontrando E por um acaso Eu acabei encontrando o ninho delas Eu fui fazer a limpeza dessa, torne dessa dessa torceira de bananeira E por um acaso Eu acabei encontrando elas aqui Dentro dessa torceira de banana Um lugar bem difícil acesso E muito difícil para estar tá encontrando o ninho um lugar muito escondido, olha a quantidade de ovo que elas já botaram, esses ovos é, é só das duas frangas que estão solta aqui na chácara, não tem nenhuma outra franga que esteja no período de postura e nenhuma outra galinha é solta na chácara, então o que é que eu vou estar tá fazendo agora? Eu vou estar tá pegando elas deixando separada com outro galo para mim tá fazendo uma nova melhoria com essas frangas. Desde o último vídeo que eu gravei, que eu falei que ia estar tá separando elas já com outro galo, e eu acabei deixando elas aqui solta na chácara. Olha a quantidade de ovos que elas já botaram. 13 ovos. Eu não sei de qual que é delas porque tem uns que tá mais claro e outros tá mais escuro. Provavelmente os que tá claro é da franga que puxou para galinha de granja. Para início de postura estão os ovos muito bonito, muito graúdo. O que me chamou mais atenção foi a coloração do ovo, uma coloração muito viva, muito bonita. Variou bastante o tom de coloração dos ovos. Avermelhado com algumas pintinha preta, esse aqui não é sujeira, é a coloração do ovos mesmo, cheio de manchinha preta no ovo. As duas estão com peso muito bom, estão bem desenvolvida, estão muito boa para reprodução, estão com peso bem equilibrado. Essa que puxou mais com a galinha lá, rouge, ficou menor do que a aqui puxou com a galinha de granja. Aqui puxou com a galinha de granja, está com peso bem mais avantajado. E hoje eu vou estar tá falando do canal Receita do Campo. Se você puder estar tá passando lá e se inscrevendo, eu vou estar tá deixando o link aqui na descrição. Se você puder estar tá passando lá e dando apoio, eu agradeço. Vou estar tá falando aqui do canal também, Diversidade de Marcos. Eu já tenho falo do canal dele aqui em alguns outros vídeos. Se você puder estar tá passando lá, eu agradeço. Esses canais sempre vêm me dando um apoio e eu vou estar tá deixando o um link na descrição aqui embaixo desses dois canal E também quero estar tá deixando um abraço para meu amigo Michelon, aí no Pernambuco, que sempre está presente aqui nos meus vídeos, prestigiando o meu trabalho. Um grande abraço para você, meu amigo Michelon. Se você gostar desse meu conteúdo, não se esquece, se você não for inscrito ainda, de se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações. Deixa o seu like para fortalecer o canal. Um grande abraço a todos. Até o próximo vídeo, se Deus quiser!